Bom dia, turma, seja bem-vindo ao meu canal de vídeos. Hoje por aqui, rádio enviado pelo Sebastião Fernandes Filho, ali de Praia Grande. E também um radinho aqui pra gente fazer manutenção também. Vamos dar uma olhada como que abre essa caixa. Acredito que seja aqui. Microfone, rádio, cobra 148. Esses isopor barra cá, é o TTzinho tá aí, né? Está a verificar. Esse plástico tem muito grudo, hein? Vamos ligar o radinho. Vamos ver o que está acontecendo com esse radinho inteiro. Ah, o rádio dele não tá dando o TX, né? O RX foi o que ele falou. Não tem recepção. Vamos colocar um alto-falante. Vamos colocar o microfone, né? Não tem, não. Tá bom? Vamos colocar. Não tem nadinha. Nem. Dá o corte de TX, mas não dá TX, né? Não tem recepção, não tem transmissão, não tem TX, não tem RX. Opa! O que é esse aqui saindo fora? Esse aqui? Essa fiação puxada aqui fora, aqui, olha aqui. Eita, doido! Você tá doido! Que nem diz o... Beto pé de pano, você tá doido, você tá doido. Nossa, rádio até bonito, mas na pura gambiarra, né? Olha o tamanho dos parafusos. Acho que foi passado um macho aqui pra ter a rosca grossa, né? Porque o cobre é rosca fina. Não. Tem coisa batendo lá dentro, tem que soltar lá dentro. Vamos ver o que é. Soltei os parafusos aqui. Tem que
querendo abrir o rádio. Ou brotou esse parafuso aqui. E ai, ai, ai. O velho tá ficando louco já. O pessoal do Bom Dia já acordou aí. É Bom Dia o dia todo. Bom dia pra cá, bom dia pra cá. Meu Deus do céu. Eita, nós, hein? Que é isso aqui? Olha o tamanho da porca que tá batendo aqui dentro, ó. Se batendo. Aí. Pai do céu. E o rádio tá bonito, hein? Os fios tá bagunçado aqui, mas o rádio tá bonito. Nossa senhora. Vamos lá. Venha pra cá, celular. Vamos filmar. Vamos mostrar pra turma aqui. Foca direito aí, filha da mãe. Trabalha. Você ganha bem é pra isso. Olha aí. Vamos, caramba. Olha aí. Todo arrebentado. Aqui, ó. Positivo, negativo, puxado. Maneira gambiarra. O rádio tá bonito. Tá? Olha aí. Bem limpo. Chassi dele bem limpo. Placa dele bem limpa. Mas e esse chaveamento doido aqui? Olha a grossura dos fios que colocaram aqui. As gambiarrinhas de diodo, resistor, tudo pra cima. É, pra acabar com o piqui do Goiás. Então vamos ver o que esse rádio tem aqui. Tomara que não seja, né, parte do PLL. Bom, se for também não é troca aqui. O rádio já foi chucrutado. Tem que ver o MB3756. Uma soldaiada aqui que dá até medo, né? Olha. Cada borroco de solda. Vamos verificar. Esse cara é no canal 47, hein? Vai vendo. Propagação fecha. Rio Grande, Rio Grande do Sul, ok? Tá bom? Abriu pro Rio Grande do Sul, aí. É Renato por aí, né? Aí falou assim, é pro segunda região, é. Cidade Rio Grande, Rio Grande do Sul. 39, 23, olha pra do Rafael. É, pra fora aí, hoje. É, a propagação não tá bem aberta, mas tá aí o funcionamento, ó. Tá bom? Vou fazer um teste ali, vamos ver se tem alguém. Positivo, falando aqui, ó. É o cobra d'água, ô louco, é barriga d'água aqui, câmbio. Ah, positivo, ó. Quem é que manda? Como é que o senhor escuta nós por aí? Escutando bem, tô aqui saindo do Bom Senso aqui. Ok, Tubarão, tá joia, TKS, um abraço, tchau, tchau. Alô. Tá aí, ó, agora eu preciso ver que nome que o Bastião quer que coloque pra aparecer aqui de início, ou deixa sem, ó. Que vai aparecer aqui umas letras que eu coloquei aqui, N, barra, S, tá? Aí depois tem as frequências, né, ó. Modo frequência, tá bom? Aqui é canais positivo. Vai dar o loop e cair em canal negativo. Aí começa lá dos canais negativo. Tá bom? E vai... Opa, parece que tinha gente ali... Opa. Deixa eu ver. É só uma portadora, não tem nada.
Achei que tinha. Propagação não tá legal, né? É difícil. Aqui, mostrando a placa, né? O rádio chegou com muito defeito aqui, com PLL, com cristais, WIC 070. Tá aí, ó. Radinho foi recuperadinho aí com DDS. Voltou à vida, um rádio que estava encostado lá também. Um rádio Sebastião do Fernandes, né? Na verdade, tá aí, ó. Como é que o radinho está? Os transistores originais. Os fios todo politicamente correto. E aqui é somente o DDS, né? O Arduino, OLED, encoder, SI5351, sem a placa de RX, tá? É só para funcionar como um chucrute mesmo. Tá? E o chucrute tá aqui de 100, acho que é 130. Eu ainda não terminei assim, né? Porque ainda vou pegar mais informações com o proprietário, uma QRA ou indicativo, algo que ele queira colocar aí na tela inicial. E, né, alinhamento do rádio já está feito. O rádio sim está pronto, só vou depender dele agora passar o QRA e a quantidade de canais que ele quer para cima ou para baixo, qual que é o canal ou a frequência que ele mais fala, para não falar, para a gente levar maior potência e recepção a essas frequências, tá? Já que ele faz o efeito gangorra, né? Entendeu? Põe para cima, perde embaixo, põe embaixo, perde em cima. Então é bem assim. Então a gente vai, né, pegar todas as informações e deixar afinar o radinho e acabar. Tá ok? Mas aqui é o fim da linha do vídeo para vocês. O rádio já foi testado. Então, desde já, meu muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.